Oye, mamma, che ci mangiamo a pranzo? Cosa vorresti mangiare? Fammi una carbonara. Non abbiamo le uova. Fammi una matriciana. Non ci sta il guanciale. Ma allora, che mo che da fa? Fa passo suo. Il sugo è finito. Aioio. L'aglio ce n'abbiamo. Però sì, l'olio è No, ma finito. non c'è un cazzo. Eh no, dobbiamo fare la spesa mensile. Faz um tempão que a gente tá precisando fazer as compras do mês aqui pra casa. A gente tá se virando com compras da semana, mas a gente não aguenta mais. Então é o momento de fazer um pouquinho de despensa, comprar bastante coisa pra casa. E pra isso, obviamente, a gente pegou o carro emprestado do meu sogro. Se um dia você não tiver moedinha, pede no supermercado que eles dão pra vocês essa falsa moedinha aqui do supermercado mesmo. As primeiras coisinhas que eu vou pegar aqui pras compras é molho de tomate, que a gente vai carregar bastante. Vamos tentar pegar uma caixa bem grande, sabe? Tem algumas aqui que poderiam ser interessantes. Tá, eu já bato o olho nessa daqui que tá custando 89, tá um preço bem bom. Tem essa daqui da Fine também, que é um pouco mais qualitativa, digamos assim, uma qualidade um pouquinho maior, tá custando 99. E tem umas outras aqui, 1,19, 1,49. Tem essa questão aqui do preço bloqueado que eu vou fazer um vídeo pra vocês falando um pouquinho sobre isso. E tem essa daqui também, 79. Acho que a gente vai acabar pegando uma caixa mesmo e tá do outro lado. Quando é assim, é só a gente vir aqui procurar, tá vendo? Ó, Fini vem 12 aqui dentro. A gente vai pegar duas caixonas dessas daqui. Então, 24 passava de pomodoro. Agora é momento de pegar um pouquinho de macarrão, tá? Eu vou mostrar pra vocês porque a gente já deu uma olhadinha antes, eu e Lorena, isso aqui. E tem muito macarrão com oferta muito boa hoje. Ofertas, inclusive, que a gente já não via há muito tempo, só que a gente vai muito para uma questão mais de qualidade de macarrão, sabe? Enquanto para alguns produtos eu não tô nem aí para marca, quando se trata de macarrão eu ligo um pouquinho sim. Mas para quem não liga, por exemplo, a Consilha é uma ótima marca, na verdade, tá? Tem bastante coisa diferente. 79 cêntimos um pacotinho de macarrão, então o precinho tá bom para vocês verem aqui, né? Os preços normalmente estão sendo esses aqui, ó. 1,69, 1,55, então o macarrão ele tá um pouquinho caro. Só que hoje, essa pasta aqui, que é a Molisana, que ela é simplesmente maravilhosa, tá com uma oferta muito boa. Então, 89 cêntimos a gente consegue pegar essa daqui. Então, a gente já decidiu que a gente vai pegar 5 pacotes de espaguete. Vai pegar 5 desses aqui, Mezzemani, ó, né? de Mezzemanike. Pregadoni e 5 E. per me. Penone. Então, o quê? 15 pacotes de 20 macarrão. macchi. 20 pacotes de macarrão. A gente tá aqui olhando óleo de oliva, gente, mas dá vontade de ter um infarto, sabe? Isso aqui também é uma coisa que a gente queria muito fazer despensa, mas hoje simplesmente não é o momento. Eu acho que não vai ser o momento há muito tempo, né? Graças a Deus, minha mãe falou que ela trouxe pra mim óleo de oliva extra virgem da roça, mas ainda não chegou. São meses que a gente tá aguardando esse óleo da roça. Aí a gente precisa de óleo, né? Mesmo porque vocês viram que não dá nem pra fazer um alho e óleo. Então a gente, a situação realmente tá bem crítica. Pra vocês terem noção, o que a gente pegava sem preço daqui da De Chico. 8,99 tá custando, gente. A gente pagava 5 euros nele. Tá tudo bem caro, tá vendo? 7,99, 8,99. Então a gente vai acabar pegando mesmo. É esse daqui, ó. Tá vendo o Tyrion? Não, vou pegar esse daqui, ó. Esse daqui que tá custando 7,59. E dessa vez com óleo a gente não vai fazer despensa. Pra vocês terem noção, tá vendo, ó? O molho de tomate, macarrão, a gente comprou bastante quantidade. Mas no caso do óleo, vai ser uma garrafinha triste mesmo. Momento do basicão. Então, café, sal e açúcar. Açúcar é um pacote só porque tá um infarto. Cafezinho gostosinho. Salzinho, porque sim. Falando em pegar esses três itens básicos, né? Que foi aqui o sal, açúcar, café. Gente, o preço dessas coisas, principalmente sal e açúcar. Nossa, é um absurdo. Quando eu vi o preço do açúcar, 1,39, eu quase infartei. A gente comprava essas coisas por 50 cêntimos, 60. O sal era 20, 30. Agora, nossa. Pegar uma maionese que também tá custando 1,99, porque sim, né? E esse negócio de colocar as coisas lá embaixo tá acabando com a minha coluna. Por mais que em casa eu coma feijão, vocês já sabem, né? Aqui eu prefiro pegar esses aqui de latinha. É o que os italianos mais comem e acabou sendo costume também pra mim, sabe? Então vai ser um do branquinho e um do marronzinho. Vamos pra parte onde todo mundo merece ser feliz, não comprar um pouquinho de Nutella ou a pão de estelha, que é maravilhosa. Lorenzo prefere Nutella, mas a pão de estelha, gente, é tudo de bom. E algum biscoitinho pra casa também que precisa ter. A gente pega essa daqui de 5,99, a gente pega aquela ali, ó, de 6,99. Sete. De 7, né? Vai. Essa aqui tem. Ah, é. Essa aqui tem 750. 750, questa é anch'io. É 1 kg de Nutella, pega ela que eu não alcanço, não. Coisinhas fora da lista. Suquinho. Vamos pegar dois. Gente, esse suco aqui,
Ele é o melhor suco do mundo, não é? Boníssimo. Não existe melhor suco que esse daqui, não. Sério, você tem que... Sabe essas outras marcas? Não, só esse daqui, ó. Só isso aqui que presta, só esse aqui que é gostoso, só isso aqui que vale a pena viver. Quando se trata de biscoito, parece que os italianos são loucos por biscoito. E dá uma olhadinha nesse novo aqui da Kinder. Parece tão bonitinho, não parece? Mara of Gold, mas a gente vai pegar esse daqui que vocês sabem que é o meu preferido da vida. Esse biscoitinho aqui, Panistelle, R$2,75. Gente, ele é perfeito, sabe? Um biscoitinho assim pra comer com leite em dias tristes e felizes. Dell'amore. É ver, é um biscoitinho Dell'amore. Agora pegar ele, né? O negócio tem que ter sempre em casa pro nosso pãozinho com ovo de todos os dias. O pãozinho. Eu acho tudo de bom a variedade que eles têm de coisas, sabe? Olha isso daqui pra vocês terem noção. Focaccia. É pequenas fogachas de óleo de oliva, delicinhas, tá? Mas a gente não vai pegar isso daqui, a gente tá de dieta. A gente vai pegar um pãozinho normal também, que não é o ideal pra dieta, mas a gente vai pegar, que é esse daqui, pão bauleto. Pão bauleto, feio, né? Em... Ok, lá embaixo, nossa, gente, eu tô ficando lascada, ó. Um e dois. Normalmente a gente faz uma grande compra mensal por mês, obviamente não seria compra mensal, e depois a gente faz pequenas compras na semana. Muitas vezes quando eu posto no Instagram, eu mostro pra vocês que a minha comprinha da semana, sei lá, ficou 30 euros. Aí o pessoal fala, nossa, é impossível 30 euros, isso aí não existe. Mas são comprinhas de reposição, né, gente? É o queijo, é o leite, é o pão que acabou, é um café que acabou, porque a gente faz realmente uma grande compra mensal e depois pequenas compras semanais, que são comprinhas de reposição. E eu acho importante mostrar aqui pra vocês o que que eu compro por mês, né? Mesmo porque já tem um vídeo aqui no canal mostrando a minha compra semanal, uma compra gorda, no caso, semanal, que também não ficou cara não, viu? Então vamos passar aqui para o chocolate. A gente vai pegar, ó, dois chocolatinhos brancos da Consiglia, como eu falei pra vocês lá, né, do caso do macarrão. Eu não gosto muito do macarrão deles, é boa qualidade, mas eu prefiro outras qualidades de macarrão. Mas quando se trata de coisinhas como chocolate, assim, eu não ligo não. Então, dois brancos e tem ao leite? Nossa. Pega lá, neném. E dois chocolatinhos ao leite. A gente tem um pedacinho todos os dias. Então, isso aqui, ó, dura uma vida. Não dura, na verdade, né? Mas deveria. Vamos pegar também creme de leite, que a gente usa pra fazer macarrãozinho, pra fazer algumas coisas. E é bom, né, ter sempre um creme de leite em casa. E o carrinho tá aqui, ó. Eita, bênção. Como é? Como se chama? Bella spezzetta? No, come si chiama? La con riso... Stroganoff. Delícia. Carne é outro item, tá, da lista que normalmente eu pego por mês. Eu realmente pego a carne por mês e congelo. Sei que muita gente não gosta de ter carne congelada, mas eu gosto por praticidade mesmo, sabe? Mesmo porque a gente tem a moto e é sempre uma coisa chata ter que fazer uma grande compra. Então quando a gente faz, a gente sopra uma vez só e pega realmente a carne mensal, tá? Obviamente, se falta uma coisinha ali, a gente compra durante a semana, mas a gente faz essa compra mensal e não sempre a gente faz ela no mesmo lugar. Às vezes a gente faz no supermercado só, às vezes a gente vai em outros, porque a gente vai realmente em busca de ofertinhas, né? Onde a carne realmente está mais conveniente. Pra vocês darem uma olhadinha aqui no preço da carne, tá? Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho rápido. A gente tem assim de boi, tá vendo? R$5,44 por alguns gramas, então são R$13,99 ao quilo. Tá? Pra vocês terem uma noçãozinha aqui. Aqui a gente também tem, por exemplo, ó, outra carninha sempre de Angus, né? Então melhor assim, R$18,99 o quilo. O quilo é óleo lá em cima, tá vendo? R$18,99 o quilo. Dobradinha, por exemplo, a gente tem aqui, ó, R$7,99 ao quilo. Então os precinhos realmente aumentaram bastante. E aqui a gente também tem carninha assim moída, tá vendo? R$8,99 no quilo. Normalmente eu gosto de pegar no açougue, tá vendo? Lá. Mas aqui não tem. E essa daqui tá um eurinho mais caro do que em outro supermercado. Obviamente, quando é por um euro, a gente não vai pegar, gastar gasolina pra ir lá no supermercado comprar. Se fosse, assim, muito mais barato, a gente sim iria em outro lugar. Sim. O pollo mostra R$6,99. Sim, e tá ótimo. E lo paghiamo uguale. Questo sta €8,99 per un euro solo per la carne, non c'è possibilità. Gastar gasolina à toa, então não se vale a pena. Era uma cosa, magari andavamo. Exato. Então a gente vai pegar esse. A única coisa que eu não gosto tanto é que aqui que eles não pegam tipo açougue, sabe? Só tem coisinhas prontinhas assim. Então a gente vai tentar ver ali no banco mesmo, na banca deles, se eles fazem um pacotão de carne pra gente. Senão a gente vai pegar vários negocinhos desse aqui e colocar no carrinho, né? Isso é chato. A gente pegou, tá vendo, ó, 5 pacotinhos desse daqui de carne moída.
Tá vendo, ó? E é mais ou menos 4 euros, né? 3,70, 3,80, depende de cada um. Então tem mais ou menos meio quilo cada uma, digamos assim, 400 gramas. A gente pegou 5. 5 negocinho desse. E agora a gente vai pegar o frango também. E o frango tava onde, vida? Aqui? R$6,99. E tava custando R$6,99 por quilo. E a gente vai pegar o quê? Uns 6 pacotinhos desse daqui. A gente vai escolher direitinho e colocar no carrinho. Obviamente, depois, quando a gente terminar as compras, vocês vão ver os precinhos, né? Vão ver quanto que custou a compra total. E precisa sempre levar em consideração também, gente, algumas coisas. Como, por exemplo, a gente tá comprando muito molho de tomate, muito macarrão. Coisas que a gente não vai comer em um mês. Vão ficar lá em casa, né? Dispensa mesmo, como eu falei pra vocês. Só que eu acho importante a gente mostrar tudo que a gente realmente compra. Então, mesmo que seja uma compra grande, assim, muito macarrão, muito molho, muito não sei o quê, pra vocês verem o preço. Obviamente, isso aqui vai variar dependendo do que vocês comem, do que vocês gostam. Mas pra vocês terem uma grande noção de quanto custaria uma compra semanal, uma compra mensal de um casal aqui em Roma. Em Roma, entendeu? Vamos pegar a batatinha frita, né? Porque eu tenho uma criança em casa. Lourenço é um filho, praticamente. E vamos pegar um pacotinho assim, ó, pra ter. Eu compro batatinha fresca, mas o pacotinho assim é bom sempre. Nossa, eu penso que é de lado que fecha. É sempre bom ter um pacotinho assim. Tinha pensado também em pegar um pacote assim de ervilha. Mas nunca, gente. Tá muito caro, tá quase 6 euros, ó. Não, não. Outra vez, em outro supermercado, em outra oportunidade. Outra coisa que a gente acaba usando muito em casa é esse vinho aqui pra cozinhar, tá vendo? Ó, esse vinho aqui de caixinha tá custando R$1,29. E vamos pegar também dele tinto, vermelhinho assim, ó. Então vinho vermelho, digamos, né, vinho tinto, tá custando R$1,29 também. A gente vai pegar os dois. Esse e aquele pra cozinhar é ótimo. Esse aqui pra peixe e esse daqui pra carne. Então, ó, perfeito. Vai ser esse. Não consigo pegar com a mão, vou levantar e pegar depois. Vamos pegar também, ó, um pacotinho de salsicha lá pra casa, que a gente tem uma tradição que vai respeitada sempre, todos os dias, amém. Falei brincando esses dias com o pessoal lá do Instagram que eu e o Lorenzo a gente tem uma tradição muito bosta. É a tradição de quando a gente vai fazer compra da semana, é sempre segunda-feira, onde a gente trabalhou muito. Então segunda-feira a gente vai e faz compra da semana, organiza a casa, organiza a vida e a gente tá muito cansado, porque a gente trabalha também sábado e domingo, né? E a gente come o quê, gente? Pão com salsicha. Cachorro-quente, sabe cachorro-quente bem bosta assim? Cachorro-quente só com um catimpinhozinho assim, mais nada. Um cachorro quente bem humilde. É a nossa tradição bosta. Você tem alguma tradição bosta na sua vida? Conta aqui embaixo. Eu sou louca nesses presuntões que eles têm aqui, ó. Momento, obviamente, de ver algumas frutinhas. A gente não acaba pegando muito fruta e verdura, porque a gente compra isso aqui muito mais é nas compras semanais mesmo, sabe? Mas vamos pegar aqui uma bananinha, porque o Lourenço gosta de bananinha. E essa aqui, é a Chiquita. Tá bom pra gente, só que 3 bananinhas é muito pouco, né? Duas. Vamos pegar aquela ali, ó. Sobra. 4 bananinhas. Não, uma pacote só, porque senão estraga, tá? 4 bananinhas, tá mais do que suficiente. E vou ver se eu pego alguma outra fruta. Ai, gente, não sei. Tava olhando aqui, sabe? Se eu pegaria uma maçã, alguma coisa assim. Só que o problema é que essas coisas estragam sempre. Hoje já é uma quinta-feira. Aí a gente vai trabalhar no restaurante o final de semana, a gente trabalha em casa. E eu sei que a gente não vai ficar em casa, então não quero pegar nada pra estragar, sabe? Quando as coisinhas assim, eu compro realmente durante a semana, então vou no verdurão, vou no supermercado mesmo. Vocês acompanham sempre lá no Instagram, né? Tô sempre no supermercado, parece que eu vivo dentro do supermercado. Como último produto antes de fechar a compra, a gente vai pegar ele, gente. O Kinder. Eu acho que vai ser gostosinho, né? Ele parece ser bem simpático, gostei. Kinderini. Oh, verinha Kinderini, que carine. Lorenzo tá aqui guardando nossas comprinhas, tá? Tá tudo ali no carro. E vamos lá, gente. Quanto que gastamos nas nossas comprinhas mensais? Confesso pra vocês que a gente gasta praticamente sempre a mesma coisa, mas eu fiquei surpresa. Eu pensei que o preço seria um pouquinho maior porque as coisas aumentaram, né? E a gente gastou R$139,97. Eu quero, se vocês contem aqui embaixo, quero que vocês contem aqui se vocês acham caro, barato, se convém, se não convém. Considera sempre que é uma compra para um casal, né? Mas que pode ser tranquilamente aí uma compra para uma família, considerando que a gente comprou muito macarrão, muito molho de tomate, muito de muita coisa.
também temos, né, muitas coisas já na nossa casa, a gente tem bastante carne no congelador, então mesmo que é uma compra mensal, acaba sempre sendo uma compra de reposição grande também, né? A gente sempre tem alguma coisinha ali do mês passado. Esse mês as coisas estavam realmente feias, a gente não tinha praticamente nada. Mas espero muito que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comenta, dá um likezinho e não esquece de ver um vídeo que a gente fez sobre nossas comprinhas semanais. Tenho certeza que vocês vão gostar. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Ganhei uma moedinha para sempre! Uhul! É nóis!